Sejam todos bem-vindos, bom dia. Damos início a mais uma reunião extraordinária da Comissão de Constituição e Justiça. Quero saudar aqui o deputado Luiz Paulo, deputado Carlos Mink, deputado Valdec, deputada Célia Jordão, seja muito bem-vinda, deputada Mônica Francisco. E nos termos do artigo 6º do ato da mesa diretora número 651 de 2020, combinado com o parágrafo 2º do artigo 43 do regimento interno, convoco os senhores deputados titulares, membros efetivos e suplentes da Comissão de Constituição e Justiça, para a 10ª reunião extraordinária remota, a ser realizada no dia 23 de junho de 2021, às 10h30, através de votação eletrônica com a seguinte ordem do dia. Antes, porém, eu queria fazer um anúncio e um convite. Na semana que vem será nossa última semana do plenário no Palácio Tiradentes. Então, eu também queria fazer uma reunião diferente. Propor que na próxima reunião da CCJ ela seja híbrida, também aqueles que puderem, mas ela seja na sala da CCJ. A última reunião na sala da CCJ, onde durante muito tempo nós fizemos, eu vou estar lá com o celular, mas na sala. Então, com todos os cuidados, um assessor para cada um, quem puder, nós estaremos ao vivo na sala da CCJ, às 10h30 da manhã, para a última reunião da CCJ naquela sala que é histórica, emblemática, tradicional. Sim, mas nós continuamos podendo atuar dessa forma virtual. Não, normal, virtual, é claro, mas eu... Uma condição. Você pedir para o fotógrafo da Lera fazer uma foto histórica. É uma foto histórica, vamos fazer uma foto bonita, porque é a última reunião. É, porque depois já vai ser no CCJ. A nossa diretora está dizendo que ao vivo não dá, mas vamos fazer gravando, enfim. Já não tem cabo, não tem problema. A Aline está falando aqui comigo. Mas e como é que vai ser o virtual? Então, o virtual pode ser pela internet e pelo YouTube. E vai ser gravado. Mas é ao vivo? Não. Ao vivo. A TV alérgica não é ao vivo. A TV não vai transmitir, nós teremos a transmissão pelo YouTube, obviamente, quem tem pelo canal da internet. E nós vamos estar bom dia a todos aí. Tá certo? Deputado Rodrigo Amorim, semana que vem, quarta-feira, a reunião da CCJ será na sala da CCJ, às 10h30 da manhã, como última reunião que o Palácio... E gravamos, depois transmitimos, ok? E vamos fazer pelo telefone, não tem cabeamento, vou colocar o meu telefone lá, e quem quiser fazer de casa vai poder fazer, podemos fazer juntos. Vamos Estarei lá ao seu lado. Valeu, meu amigo. Então, primeiro projeto... distanciamento, né, Moreno? Isso. Vamos dar início, então. O primeiro projeto da pauta, relator deputado Márcio Pacheco, projeto de lei 3596 de 21, autoria do deputado Rodrigo Amorim, um parecer aí pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. O 2 da pauta, projeto de lei 3599 de 2021, autoria da deputada Tia Ju. O parecer é pela constitucionalidade. Eu queria propor aqui duas emendas. Se é possível, eu mesmo quero colocar duas emendas aqui. Uma é a seguinte, no parágrafo 1º do artigo 2º está escrito assim, no caso de condenação pela prática dos atos, eu queria propor o trânsito em julgado. Presidente, olha só, eu acho que está bem, mas eu ia dizer o seguinte, eu ia deixar para emendar o plenário. Porque okay. Também, mediante acordo de leniência, né? Não, concordo, deputado Luiz, eu vou propor. Ela acontece na hora do acordo de leniência, né? A condenação em si não devolve recurso. Perfeito. Vamos fazer isso em plenário. Em plenário, eu apresento as duas emendas em plenário. Do parecer pela constitucionalidade. E eu queria fazer a destinação para o Fundo Estadual de Saúde, o FES. Mas eu faço isso em plenário. Faço como emenda de plenário. É de lá que ele saiu o dinheiro mesmo? Saiu de lá, saiu do tesouro. Ok.
Então, pela, parecer pela constitucionalidade, em discussão e em votação, aprovado. E eu coloco, eu apresento as emendas em plenário. O 3. Projeto de lei número 3647-2021, autoria do deputado subtenente Bernardo, parecer pela constitucionalidade. Em discussão e em votação, aprovado. Quarto, relator deputado Chico Machado, projeto de lei 3216-2020, autoria do deputado doutor Deodato, parecer pela constitucionalidade. Ô Márcio, não sei se você sabe, né? Eu costumo fazer exame de sangue anualmente e os planos de saúde não pagam, não reembolsam a vitamina D. E aí você paga do seu bolso. E é uma grana. Só uma vitamina D deve estar uns 200 a 200 e tantos reais no exame de sangue. Não é, estou falando que não é barato. Só isso. Mas é um exame importante, inclusive, para a proteção dos ossos. Combinado com sol, Luiz Paulo, combinado com sol. Sem sol nada funciona, amigo. Então, parecer pela constitucionalidade. Okay. O quinto, em discussão e votação, aprovado. O quinto, projeto de lei 3450-2020, autoria do deputado Rodrigo Amorim, parecer pela constitucionalidade. Aliás, queria elogiar o projeto, viu, Amorim? Porque a gente atua muito na área da pessoa com deficiência e Vossa Excelência tem feito um trabalho muito importante e este é um projeto muito importante. Então, quero agradecer a sensibilidade de Vossa Excelência. Eu infiniu a sua ideia. Excelente. Rodrigo, Márcio. Obrigado, Márcio. Rodrigo, só acrescentar aqui ao seu projeto que a cannabis medicinal é muito efetiva no tratamento do autismo. Só para constar. Eu fico contente de você estar com projetos na área da saúde, baseados na ciência. E não no obscuro. Obrigado. Tá certo. Cara. Não vale para ele. Em discussão, em votação, aprovado. O sexto da pauta, o projeto de lei 3526-2021, autoria do deputado Anderson Moraes, o parecer é pela prejudicabilidade por conta da lei 9330, de 15 de junho de 2021. O que nós podemos... Já há uma lei em vigor. Bom, então não há o que discutir. Espera aí. A lei dispõe sobre obrigatoriedade da publicação diária de listagem de todos os vacinados contra a Covid. É a mesma coisa. Não tem nem como alterar a lei, que aquilo está prejudicado. Que tanto salvar, não tem jeito. Tem como fazer. Olha só, então, eu acho que o objeto é diferente, porque essa lei era do Luiz Martins, salvo erro de memória, o autor desse projeto de lei. E aqui, lá o Luiz Martins queria a identidade dos vacinados. Essa aqui, eu não sei se ele está querendo apenas os números, eu não sei, porque eu não estou com a lei mais aqui na minha frente. Não, Luiz Paulo. Ele está querendo nome, CPF, identidade então, também. Então está prejudicado, não tem dúvida. Está no artigo 2º. Então está prejudicado. É igualzinho, Luiz. Ó. O artigo 5º. Está prejudicado. Igualzinho. Está prejudicado. A única coisa que não tem é o total de vacinas disponíveis. Poderia alterar aí. Mas aí tem que fazer uma alteração específica, né? Uma alteração específica. Então está prejudicado. Em discussão, em votação aprovada. O 7 da pauta, projeto de lei 3529-2021, autoria do deputado Valdeque Carneiro, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Oitavo, projeto de lei 3622-2021, autoria do deputado Marta Rocha, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. 9, relator deputado Luiz Paulo,
Deixa eu só fazer aqui um comentário, presidente. Tanto no 9 quanto no 10. São dois projetos de autoria do deputado Rodrigo Amorim. Inicialmente, eu tinha dado parecer pela prejudicabilidade função da Lei 8.234 de 2018, que, no fundo, já faz essa proibição. O deputado Amorim faz dois projetos, um para a SEDAE e outro especificamente para a energia, para a Light, para que não haja mais a cobrança pela média do consumo. Então, atendendo aí a solicitação do deputado Rodrigo Amorim, eu alterei a redação pela constitucionalidade, mudei a ementa, mudei o artigo 1º, a nomeação dos artigos, para ser uma modificação da 8.234, para tentar salvar o projeto. Então, só queria dar essa explicação. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Passou a ser uma alteração da 8.234 de 18, não uma lei nova. Agradecer a Vossa Excelência. Agradecer a Vossa Excelência e a sua assessoria também, sempre solícita, tá? Em qualquer tempo e a hora, sempre atendem, respondem imediatamente. Obrigado pela interação com o Fernando aí, com o meu gabinete. Obrigado também pelo gesto de carinho e na troca do parecer. Obrigado e saiba que é recíproco. O presidente Márcio Pacheco, me permite rapidamente. Deputado Mink, depois eu quero falar sobre o projeto também. Pedir para o deputado Rodrigo Amorim me ouvir também. Rodrigo, cadê o Rodrigo que desapareceu aqui da tela? Está aqui. Tô aqui. Rodrigo, deixa eu te dizer. Você não acha que o seguinte, que você fala da Light, o certo seria falar das concessionárias de energia, porque no interior, por exemplo, não é a Light. Eu acho que deveria... Perfeito, Mink. Perfeito. Estou certo? Deveria Certíssimo. Ser as concessionárias. Perfeito. Porque no interior é outra. Né? Era Perfeito. Amplo, que agora tem outro nome. A gente podia fazer uma pequena emenda corretiva. Perfeito. Mas isso não é no 9, é no 10. É nessa linha que eu queria conversar com o deputado Rodrigo Amorim e com o deputado Luiz Paulo. Márcio, eu altero agora de eu botar o nome dos concessionários de energia. Não, é porque é o seguinte, a assessoria está me informando aqui que tem o projeto 2896 de 2020, Amorim, que trata sobre as concessionárias, porque foi uma alteração que nós já fizemos numa outra lei. O que a gente quer tentar, que senão, pelo que a assessoria está informando, teria que aglutinar o teu nesse. Para não prejudicar o teu projeto, talvez seria encaminhar aqui para o deputado Luiz Paulo, a gente pode fazer um... eu acho que esse é dele. Deixa eu ver, eu acho que 28... Deixa eu ver aqui. Os três são dele. Espera aí. É seu, inclusive, Amorim. É do Rodrigo Amorim com o Thiago Pampolha. Esse projeto é seu. Eu acho que nós precisamos alterar o teu projeto para salvar esses outros dois que você está tratando. Perfeito. Aglutina neste 2886, entendeu? Então, eu ia pedir para a gente tentar salvar um parecer só. Eu ia pedir, na verdade, eu ia fazer um pedido de vista para tentar colocar os três, que são todos os teus projetos, entendeu? Vamos embora, fechado, Márcio, fechado. A gente fecha o texto num só e traz semana que vem de volta. Tem esse teu projeto, que é o mesmo. Então, eu vou pedir vista do 8 e 9, no 9 e 10... Luiz, ou então eu lhe encaminho, você volta, mas analisa o 2896 de 20, Luiz. Deputado Márcio. Não estou te ouvindo, está sem som. Estava tentando dizer, porque estava sem som, Márcio, é que o substitutivo que eu propus é alterando a 8234. O anterior não está alterando a 8234 também. Ah, tá bom. Entendeu? Então, eu posso até fazer essas inclusões. Verdade, são leis diferentes, Marcos. Mas eu posso também usar dessa prerrogativa que o anterior ele está prejudicado pela 8.234. Claro. E o 2896 de 20? Para alterar a 8.234.
8.234 é lei, é a lei de 2018, mas dispõe-se no âmbito do Estado do Rio de Janeiro sobre cobranças por estimativas das concessionárias fornecedoras de água, luz e gás e da outras providências. Deputado Márcio. É que a 28, a 2896 de 20 alterou a 8.234. Então você tem razão. Isso. Mesma lei do Amorim, essa 2896 de 20... Eu junto tudo, me dá um número. Altera a 8234. Eu estou propondo que essas duas do Amorim, o deputado Luiz pegue a 2896 e altere a 2896. É isso que eu tô... Perfeito. Deputado Márcio. Me dá um número, Márcio, para me anotar. Estou tentando falar. Me dá um número, Valdez, do PL. É 2896 de 2020. 2896-2020. Ok. Deputado Márcio, eu queria fazer um apontamento aqui muito breve. Primeiro que eu acho que o encanamento do Márcio está correto. De fato, a gente tem que fazer um esforço para sintetizar esses três projetos do Rodrigo, né, em um só. Eu acho que isso é possível fazendo referência à Lei 8.234, que são três projetos e uma lei em questão. A 8.234, que está em vigor, e esses três projetos do Rodrigo. Então, acho que o encanamento está correto. Segundo, que eu acho que essa observação que o Mink fez sobre o projeto 2894, a respeito da Light, também se aplica ao anterior. Isso, vale para a Cidade. Viu, Rodrigo? Cadê o Rodrigo? Não há concessionária. Também se aplica ao anterior, porque o anterior fala de uma concessionária especificamente, que é uma... Perfeito, uma perfeito. Então, se aplica. Né? E terceira coisa que eu queria registrar, e agora mais geral... Eu acho que esse é um espírito legal, viu, Márcio? Que na tua gestão na CCJ a gente tem seguido, de fazer um esforço válido para aproveitar... Salvar os projetos. Né? Perfeito, Valdez. Eu e o Rodrigo temos nossas divergências aqui, mas eu já vi o Rodrigo fazendo a mesma coisa também com projetos de outros colegas. Então, acho que sempre que possível, né, eu acho que vale a pena a gente fazer esse esforço como o Márcio tem conduzido aqui, para fazer esse registro aqui. Então, eu vou encaminhar os dois projetos, o 9 e o 10, para o deputado Luiz Paulo, para o relator, para tentar fazer um trabalho aqui, ele fará brilhantemente, com 2896 de 20, que foi o projeto do Rodrigo que alterou a lei anterior. E volta para a pauta semana que vem com essa conclusão. Tá bom, deputado Rodrigo? Então, perfeito. Então, 9 e 10, pela presidência, encaminhados ao relator, deputado Luiz Paulo. 11 da pauta. 11... projeto de lei 3992 de 2021, autoria da deputada Renata Souza, o parecer é pela constitucionalidade. Eu também tenho uma sugestão aqui, nosso entendimento aqui, o ideal seria alterar a lei 8768 de março de 20. Mas eu podemos fazer isso... Mas, enfim, vou manter pela constitucionalidade. Não, hein, deputado Luiz Paulo? O relator é seu. Porque aí, essa sugestão de alterar a lei 8768 de 20. Só me dá uma semana para retirar de pauta, eu retorno com eles. É uma sugestão. Não, mas tá. Se tem uma lei sobre o mesmo tema, é melhor alterar mesmo. Alterava a lei. Eu retiro de pauta por uma sessão. Retira de pauta, deputado Luiz Paulo. O 11 da pauta para averiguar. A lei, Luiz Paulo, é 8768 de 23 de março de 20. Já anotei, obrigado. 12 da pauta. Projeto de lei 4044 de 2021, autoria do deputado Rosenberg Reis, o parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão, em votação, aprovado. 13. Projeto de lei 4169 de 2021, autoria do deputado Marta Rocha, o parecer pela constitucionalidade. Eu tenho uma proposta, Luiz. Não, eu faço em plenário. Eu proponho a emenda em plenário. Sem problema. É uma emenda ao artigo 3º. Então, só no parecer pela constitucionalidade. Em discussão e votação, aprovado. Relator, deputado Rodrigo Amorim, 14. Projeto de lei 3442 de 2020, autoria do deputado Max Lemos, o parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Também vou propor uma emenda de plenário.
15. Ainda relator deputado... Não, relator deputado Rosenberg Reis. Projeto de lei 38... Oi? Márcio Pacheco. Oi. Se o senhor solicitasse, deputado Mink, eu também não estou com o projeto aqui na mão, o conteúdo dessas tarifas diferenciadas, porque hoje a gente vive no sistema de bilhete único, eu queria que ele explicasse isso. Caramba, eu tenho que vir aqui. Eu não. Peraí, deixa eu ver. Ô, deputado Luiz Paulo? Eu tenho aqui, posso ler? Márcio tem, então tá bom, pode ir, Márcio. Então, fica o Poder Executivo autorizado a estabelecer tarifas diferenciadas nos modais de transporte do Estado do Rio de Janeiro durante a vigência do Decreto 46984, de 20 de março de 2020, que decreta estado de calamidade pública no Estado do Rio de Janeiro em decorrência do novo coronavírus e da outras providências. Os modais. Márcio, o pulo do gato, para responder a pergunta do Luiz Paulo, é o artigo 2º, quando o MINC conceitua as tarifas diferenciadas. Aí ele diz assim, a tarifa diferenciada deverá ser praticada nos horários de menor fluxo de pessoas, não é? Estimulando melhor distribuição de passageiros ao longo do dia. Então, Luiz Paulo... Agora eu me lembrei. Está meio, assim, não está bem definido, mas está dizendo que a tarifa diferenciada será em função de horário... O objetivo, agora eu me lembrei, Valdec, o objetivo é tentar diminuir a concentração e a contaminação, distribuindo melhor. É uma tentativa, mas isso é um decreto do governo, se ele se interessar, fazer um estudo de geração de tráfego. Mas, Mink, isso é um período de vale, como a gente chama, onde tem menos movimentação, contrário ao período do pico. Mas teria que ser diferenciada a menor da tarifa única. Claro. Bom, pode emendar, mas a ideia, obviamente, é essa. Mas a gente faz a emenda em plenário. Faz a emenda em plenário. Mas o projeto é muito bom, Mico. No artigo 2º... Luiz Paulo, você pode já fazer já agora. Acrescentar... Não, a gente faz em plenário. A emenda não é bom, porque o relator é o deputado Rosenberg Reis. Apresentar a emenda agora, apresenta em plenário. É ótima emenda, a menor. A gente já combina aqui de acolher a emenda do deputado Luiz Paulo Mink. A hiperconcentração. Tem que aproveitar o artigo 2º, que no artigo 2º, Márcio, tem uma frase solta, aliás, Mink, uma frase solta, que bota um ponto e depois começa uma outra frase. Ele fala assim, os horários e percentuais de desconto serão fixados pelo órgão competente. Então, é nesse momento aí que vai ter que emendar para falar de que seja a menor da tarifa do bilhete único. É nessa fase aqui. A gente está falando já de desconto, né? Desconto nunca é a maior. Mas tudo bem, eu acho que o Luiz Paulo tem razão. Até porque o meu bordão é, o Luiz Paulo tem razão. É que às vezes o desconto, Mick, o cara tem a tarifa que ele calcula como a tarifa ideal, e ela está compensada no bilhete único, na tarifa única. Se a gente não se refere que é a menor da tarifa 1, o cara pode querer dar desconto lá na do... Entendi. Não, tem que precisar, você tem razão. Mas vamos em frente. Então, vamos em frente. Então, o 15 da pauta, parecer pela constitucionalidade, em discussão e votação, aprovado. 16, projeto de lei 3915 de 2021, autoria da deputada enfermeira Rejane. Parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Dezessete da pauta, projeto de lei 4017/2021, na autoria do deputado Dionísio Lins, o parecer é pela constitucionalidade. Eu tenho um voto separado, hein? Voto separado, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, os deputados Dionísio Lins e Jorge Felipe Neto estão sempre apresentando projetos visando atender às demandas dos senhores taxistas. E nesse assunto, existe o PL 2299 de 20. Do deputado Jorge Felipe Neto, que dispõe sobre a isenção de pedágio no âmbito do Estado do Rio de Janeiro aos profissionais taxistas
enquanto durar o plano de contingência do novo coronavírus da Secretaria de Estado de Saúde. Se o senhor ler as emendas são absolutamente iguais, né, com alteração de pontuação. Uma coisa está entre vírgulas, outra não está, enfim. Mas é absolutamente o mesmo projeto. Então, o meu voto separado é pela anexação ao PL 2299 de 20. Está certo, deputado Luiz Paulo. Okay. O voto do deputado Luiz Paulo é pela anexação, parecer do deputado relator. Estou sendo informado aqui, Luiz, que o projeto a que você se refere foi para o arquivo. Então, esse projeto está pela prejudicabilidade. Olha só, eu não verifiquei que um projeto para arquivo de 20... Né? De autoria, né? Projeto novíssimo. Não pode estar arquivado. Não, é o seguinte, é que esse projeto 229 de 20, ele teve o parecer da CCJ aprovado por unanimidade pela inconstitucionalidade. Então, senhor presidente... Se for para arquivo, eu altero o meu voto. Né? Eu tenho que me submeter ao voto da maioria. Então, se ele for arquivo pela inconstitucionalidade, eu também tenho que dar o parecer pela inconstitucionalidade, acompanhando a maioria. Então, eu tiro a divergência da anexação, já que está arquivado, e dou pela inconstitucionalidade, até porque liberar de pagamento de pedágio de forma ampla e geral e restrita, tem rodovias municipais, federais e estaduais. Né? E o artigo 1º não está fazendo, nem a emenda está fazendo essa separação. No âmbito não, outra coisa, Luiz Paulo, se o outro era igual e foi pela inconstitucionalidade, o paralelismo... Sim, querido, mas é isso que eu estou dizendo, estou me submetendo... à decisão pretérita da CCJ. Se ela deu pela inconstitucionalidade e arquivou o projeto que eu estou pedindo para anexar, evidentemente eu tenho que dar o mesmo voto nesse, pela inconstitucionalidade. Deu para entender? Os dois votos, no entendimento aqui do regimento, estão corretos. O Luiz pode fazer o voto pela inconstitucionalidade porque acompanha o anterior, ou pode dar o voto pela prejudicabilidade porque o outro é inconstitucional e está prejudicado. Então, exato. Também eu prefiro o voto que me parece aí mais correto, já que eu estou acompanhando, dá pela prejudicabilidade. Eu vou seguir o voto da prejudicabilidade, já que por conta do PL 2299. Então, em discussão e em votação, o voto pela prejudicabilidade. Aprovado. Relator vencido, deputado Luiz Paulo. O parecer não era... É do deputado Rosenberg, vencido, deputado Luiz Paulo, pela prejudicabilidade, pelo 2299 de 20. Aprovado. Parecer é do Jorge Felipe Neto. Então, o parecer é do Rosenberg Reis. Era do Rosenberg, achei que era do Jorge Felipe. Não, o Rosenberg, parecer. O projeto que era do Jorge Felipe. O projeto é do Dionísio. O anterior era Jorge Felipe. Isso. Então, relator do vencido, deputado Luiz Paulo. 18 da pauta. Projeto de Lei 4026/2021, autoria do deputado Samuel Malafaia, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. 19. Projeto de Lei 4164/2021, autoria do deputado Samuel Malafaia, o parecer é pela constitucionalidade. Eu tenho voto divergente. Eu também, presidente. Deputada Mônica, pode se manifestar, então. Pois não, pela anexação ao projeto de lei 4037. É o mesmo do meu. Exato. Meu voto também é pela anexação ao 4037 de 2021, mesmo. Isso. Autoria de quem? Inclusive é do próprio presidente. Malafaia, deputado Rodrigo. É dele mesmo. Não é não. Não é não, gente. Ele dispõe sobre a criação do programa de vacinação itinerante para a população em situação de rua. É do Malafaia. Deputado Márcio? Oi. O 4037 é o projeto do deputado, salvo engano, Daniel Librelon. Não é? O 4037. E, na verdade, eu estive examinando, Mônica e Márcio, o projeto do Malafaia é diferente do projeto do Daniel. Por quê? Porque o projeto do Malafaia, embora se volte para a população em situação de rua, é sobre um programa de vacinação que não é apenas Covid, não é? É um conjunto de vacinas.
E o do Daniel Librelon é apenas sobre a Covid-19 no contexto da pandemia, entendeu? Eu tinha pensado também nos meus apontamentos aqui, tinha marcado primeiro a anexação, mas lendo os dois projetos, do Samuel Malafaia não é apenas em função da pandemia, é um programa mais permanente de vacinação da população em situação de rua, ao passo que o Librelon foca exclusivamente na Covid e na pandemia. Um de cada vez, deputada Mani. Então, só para ratificar, o projeto é do deputado Daniel Librelon, com coautoria do Samuel Malafaia também. Por isso a gente achou que os dois eram Obrigado, deputada Mani. Deputado Luiz Paulo. É só robustecendo a assertiva do deputado Valdeque Carneiro, a emenda está dita assim: contra a proliferação da Covid-19 e outras doenças. Eu acho que caberia, para não ter essa similaridade, né, teria que ser a vacinação da população em situação de rua contra as doenças endêmicas, né, mas não nominar, porque o que está pegando aí é ter nominado o Covid-19. E ele está fazendo uma proposta geral de vacinação. Aí vale Covid, gripe, vale qualquer herpes, vale qualquer vacina. Então, no meu entendimento, poderia ser constitucionalidade com emenda, alterando a emenda e o artigo 1º, não especificando a Covid, mas a vacinação contra as doenças endêmicas, epidêmicas, ou infecto-contagiosas, enfim. Entendeu, deputado Márcio? E aí a constitucionalidade com emenda supera a possível superposição, que é a questão que levantou o deputado Roldeck. Engraçado que nos meus apontamentos aqui, Mônica, não consta a autoria do Samuel, não, só consta o Daniel. Engraçado. Talvez o Samuel tenha assinado depois. Pode ser. Eu acho que a saída proposta pelo Luiz Paulo é boa, sabia? É boa. Acho que é boa. Também acho. Quem é o relator? Relator Rosenberg Reis. Se o senhor quiser, eu dou voto em separado. Voto em separado, deputado Luiz Paulo. Então, constitucionalidade com emendas. A excelência também pode retirar de pauta e fazer eu lhe encaminho votos e voto separado. Como o senhor quiser. Prefiro, então. Eu lhe encaminho para dar o voto separado, pode ser? Pode ser. Pede vistas, então, deputado Luiz Paulo, pode ser? Vista, presidente. Vista do 19. Deputado Luiz Paulo. 20 da pauta. Projeto de lei 4210 de 2021. Autoria do deputado Pedro Ricardo, parecer pela constitucionalidade. Eu tenho um voto divergente aí. Voto divergente, deputada Mônica. Constitucionalidade com emenda, porque a gente estava discutindo esse projeto e a gente acredita que é necessário que esse equipamento de proteção individual, de segurança e tal, tem que ser apreendido, mas doado, né? Apreendido e doado. Ele não pode simplesmente ficar somente apreendido. Então, a gente acredita que uma destinação para esse material seria importante. Okay. Está escrito, né? Claro, desde que estejam, obviamente, de acordo com as normas de segurança. Mas, deputada Mônica, essa observação da Mônica é muito importante. Porém, eu acho que isso está consignado no artigo 1º do projeto. Sim, poderão ser doados. Já está no texto, deputada Mônica. Poderão ser doados desde que esteja em perfeito estado de uso, né? E de acordo com as normas estabelecidas pela Anvisa. Esse seria o adendo a essa... Ah, bom. Questão da Anvisa é outra coisa. Ok, entendi. Entendi. É porque sobre a doação, o próprio projeto já prevê, né? Apreensão e doação. Agora, a Mônica está propondo aí uma condicionalidade, não é, Mônica? Em relação à Anvisa. Aí é outra coisa. Então, voto, Vossa Excelência, constitucionalidade com emenda. Não, eu acompanho o voto, Vossa Excelência.
Acompanho também. É, deputado Luiz Paulo, acompanha, voto deputada Mônica. Deputado Mink e Valdeste também. Acompanha. Temos juízo, né, deputado Luiz Paulo? Temos juízo. Então, voto pela... O relator do vencido, deputada Mônica, parecer pela constitucionalidade com emenda. Aprovado. 21. O bloco de constitucionalidade com emenda, legalidade com emenda, juridicidade com emenda. Aliás, deputados, eu, já que estamos falando sobre esse assunto, eu quero voltar rapidamente, só um comentário. Ontem me reuni com a assessoria da inclusive a nossa Aline, querida Aline, e a Milena também, para tratar deste ponto que começamos a discutir na semana passada sobre uma possível alteração, tanto no regimento, como num estudo de procedimentos da CCJ a respeito do conceito de constitucionalidade, legalidade, juridicidade, injuridicidade, ilegalidade, aquilo que nós já havíamos falado, e de trazer uma proposta um pouco mais aprofundada sobre esse tema. E a conversa foi excelente, há uma nota técnica, inclusive eu vou depois encaminhar para todos, uma breve nota técnica, e a discussão foi muito importante, porque não há no regimento, nem no procedimento, de forma um pouco mais ampla, esses conceitos. E por quê? Porque os desdobramentos são diferentes. Quando há, por exemplo, um projeto que tem inconstitucionalidade vai para arquivo. É isso? Unanimidade vai para arquivo. Mas um projeto, está claro no regimento, mas um projeto que tem ilegalidade ou injuridicidade não está conceituado. Ele, por analogia, vai para o arquivo, mas o trâmite poderia e deveria ser outro. Então, a gente vai criar esse debate, depois o Luiz vai acrescentar, todos aqui têm contribuições a fazer, é uma ideia, trabalhar no recesso, aqueles que puderem colaborar, e depois a CCJ se debruça para tentar trazer um entendimento que eu acho que vai ser muito importante para todo mundo. É só para dar uma... Pacheco, eu fiz uma primeira conversa também com a minha assessora, Gabriela, ainda não fiz com o coletivo, e acho que Vossa Excelência tem razão. Apesar de constar esses termos no regimento interno, a decisão final é sobre constitucionalidade e inconstitucionalidade. É isso. Uma primeira discussão, eu saí mais do que convicto que não existe um projeto de lei que seja injurídico. Porque o que é o conceito de injurídico expresso nos termos do regimento? É tudo aquilo que não está na ordem jurídica. Ora, se você tem alguma coisa que não está na ordem jurídica, também é inconstitucional. Como é que você vai admitir que seja constitucional algo que não esteja na ordem jurídica? Mas para aprofundamento posterior. Então, Só nessa sua provocação, Luiz. Nessa sua provocação. O que é ordem jurídica? É porque essa sua provocação. O Rodrigo Amorim é um grande estudante do direito também, mas eu gosto desse debate. Eu acho que vale a pena uma reunião só disso, porque os conceitos... Eu tenho uma leve divergência desse conceito. No meu entendimento, usando um exemplo que nós usamos na reunião de ontem, por exemplo... Vossa Excelência é um provocador. Eu sou um provocador. Não, mas não é provocador, não. Mas é porque é bom o debate. Por exemplo, eu acredito em leis que podem ser constitucionais, mas elas podem não ser exequíveis. Legais. E aí, no meu entendimento, injurídicas. Está no máximo. Mas é alguma... Enfim. Deputado Márcio, eu vou pedir só uma licença que eu vou precisar me retirar. Uma pena, deputado Célia. Um abraço. Um beijo, Célia. Fica com Deus. Um abraço, deputada Célia. Então vamos aprofundar no deputado Luiz. Depois do deputado Valdec. A questão, a Constituição Federal define, sem estar explicitamente escrito, os seus princípios. Sim, e um claro. Desses princípios é o princípio da razoabilidade. Se um texto é inexequível, ele não passa no princípio da razoabilidade, é inconstitucional. Entendeu?
Não, assim, eu só queria, como você está colocando, Luiz, que a gente, no nosso estudo, a gente possa trazer isso para um procedimento, deixar uma coisa mais arredondada, mais afinada, e fazer esse debate, mas enfim. Eu queria, deputado Márcio. Mas é isso, deputado Valdec. Não, esse é um debate sensacional. Eu acho que merece mesmo a gente fazer uma sessão para tratar disso, mas eu acho que tem muitas nuances, não é, Luiz Paulo? Que quando a gente se refere a um projeto e o declara inconstitucional, é porque as propostas que o projeto contém contrariam o dispositivo constitucional. Pode ser o dispositivo constitucional do Estado de Janeiro, pode ser o dispositivo constitucional federal. Agora, muitas vezes, o projeto, Mônica, Márcio, ele não contraria a Constituição, mas pode contrariar normas infraconstitucionais em vigor. Dá um exemplo da educação, por exemplo, que, na nossa área. Pode ter um projeto que não tenha nenhuma divergência com o capítulo de educação da Constituição, mas ele pode ferir a LDB, que vale em todo o território nacional. Nesse caso, ele não é inconstitucional, mas ele é ilegal, né? Porque se a LDB vale para todo o território brasileiro, inclusive para o Rio de Janeiro, e se tem um projeto de lei que propõe algo que, não, que contraria, que colide com a LDB, ele não é inconstitucional, ele é ilegal. Então, esse é um bom debate para a gente, sem falar em coisas que não estão consignadas nem na Constituição, nem na lei, mas em jurisprudências, em entendimentos pactuados nas cortes, enfim. Então, esse é um debate bem interessante para a gente fazer. Perfeito. Deputado Márcio. Deputado Márcio, me permite... Deputado Luiz Paulo, depois deputado Rodrigo. Deputado Luiz Paulo, depois Rodrigo. Valdec buscou o fundamento em algo que ele conhece muito bem, a LDB. Mas tem um outro conceito, deputado Valdec. As leis federais têm dois conceitos, de lei nacional e lei da União. O Estado não pode contrariar as leis nacionais, mas a lei da União, por exemplo, que rege o Estatuto do Funcionário Público Federal, só diz respeito à União. Claro, sim. Não, mas é a minha... Deputado Rodrigo. Deputado Rodrigo. Deputado, presidente, as palavras do Valdec... Peraí. São... Deputado Luiz Paulo, encerrou? Posso passar a palavra? Deputado Rodrigo. As palavras do deputado Valdec foram absolutamente precisas, Valdec. A gente tem que fazer uma análise de fato sobre o primeiro prisma, que é o prisma constitucional, a lei maior do Brasil, e sobre a Constituição do Rio de Janeiro também. Então, quando a gente dá um parecer sobre a constitucionalidade, a gente está falando da Constituição do Estado e da Constituição Federal, obviamente. Agora, o Valdec fala com muita precisão, porque há projetos que eles estão amparados no âmbito constitucional, não há nenhuma afronta no texto constitucional, mas muitas vezes há afronta no que está disposto na matéria infraconstitucional. E normas próprias. A gente viveu alguns momentos atrás matérias aqui que avaliamos na CCJ, semanas atrás, que elas não tinham a menor afronta à Constituição, mas tinham potenciais afrontas que foram trazidas à baila ao CTB, por exemplo, Código de Trânsito Brasileiro, e que, portanto, a gente não pode fazer. Então, o projeto não é inconstitucional, ele é constitucional, mas ele é ilegal, talvez, né? Porque está contrariando uma lei. E ainda tem um aspecto da juridicidade que é o seguinte... É o seguinte, deputado Márcio, muitas vezes a via apresentada para tratar de determinada matéria, ela é equivocada, portanto, antijurídico. Se algo for tratado por PL, que deveria ser tratado por PDL, é constitucional, é legal, mas é antijurídico, porque não está observando a forma legal adequada. É uma linha muito tênue, uma fronteira muito tênue, mas eu tenho a percepção que esse enfrentamento que a Vossa Excelência está fazendo vai ser pioneiro, talvez, no Brasil. E é algo até para a gente pensar numa publicação e levar isso à frente, porque é algo de contribuição e legado que a CCJ do Rio de Janeiro vai deixar para o país. E, Rodrigo, deixa só, antes de passar a palavra para o Luiz Paulo, eu quero só explicar o porquê que nós estamos fazendo isso. É um exemplo. E não é conceito do que é certo e errado. Mas, por exemplo, o regimento no artigo 26 diz o seguinte, que a CCJ pode se manifestar sobre questões constitucionais, legais e jurídicas. Mas o manifestar é o que nós estamos fazendo. O parecer final, como o deputado Luiz Paulo falou lá atrás, por exemplo,
O parecer é sobre constitucionalidade. Nós sabemos do regimento o que se faz com a continuidade de um parecer de constitucionalidade. Por exemplo, o que, que acontece quando o parecer é pela constitucionalidade? Ele segue no mérito para as outras comissões. Está exposto no regimento. Pela inconstitucionalidade, ele vai a arquivo. Agora, não está escrito em lugar nenhum se o parecer é pela legalidade ou pela injuridicidade ou pela ilegalidade. O que acontece, por exemplo, deve ir. Se o projeto é ilegal, deve seguir para as outras comissões de mérito ou não? Não está escrito no regimento. Nós não temos esse procedimento, claro. Perfeito, perfeito. Não está escrito. Então, ilegal. Ah, é ilegal? Muito bem. Vai para onde? Segue no mérito? Encerra? Vai. Não está escrito. Então, o nosso conceito aqui, a nossa discussão, é para procedimentalizar justamente o debate. Já. Ele existe a injuridicidade ou não? Existe a ilegalidade? O que fazer com eles? E aí nós vamos criar um procedimento dentro da CCJ nesse nosso colegiado. É essa a ideia. A tramitação, o procedimento, que não existe hoje. Só para encerrar, eu queria, como engenheiro, fazer um contraponto ao constitucionalista Rodrigo Amorim. Pois ele é provocador, Rodrigo. Olha isso. Pois é. Claros de inconstitucionalidade. Por quê? Se você trata de um tema por um PL e ele devia ser abordado por PDL, você pode dizer que ele é injurídico, mas ele é inconstitucional, porque invasiu competência de poderes. PDL é para tratar só e somente de perfeito, assuntos perfeito. Do poder legislativo. Se você tratou disso por PL, que tem o caráter de abranger todos os poderes, você usurpou a característica do poder legislativo. Então, você pode dizer que é injurídico, mas, na verdade, ele é inconstitucional. O exemplo do deputado Valdeck é de clara inconstitucionalidade, porque as leis nacionais, pela Constituição, também caem na harmonia e na independência dos poderes. Os estados podem regulamentá-la sem contrariar os dispositivos já definidos. Se contrariar, é ilegal, mas, na verdade, a ilegalidade é uma nuance da inconstitucionalidade. Então, eu chego à conclusão que, seja qualquer nuance, ou da injuridicidade ou da ilegalidade, a decisão final tem que ser constitucionalidade ou inconstitucionalidade. Então, essa debate... Por exemplo, eu não tenho essa visão. Por exemplo, é constitucional para nós, para a Alerj, dar isenção. Mas nós podemos dar. Mas se hoje não tiver confasado, porque é uma realidade, uma lei que está em vigor, não pode tramitar. No meu entendimento, não há constitucionalidade ou inconstitucionalidade temporária. Então, no meu entendimento, a lei é constitucional, mas não pode ser, mas poderia não estar dentro da juridicidade ou da legalidade no momento. Porque senão vai tirar... Nós temos a constitucionalidade, direito constitucional de legislar sobre isenção, mas no momento ela não está dentro da legalidade, ela não está dentro da juridicidade. Mas é um debate, vamos fazer isso em outro momento. Adoro esse debate. Com esse seu argumento também cai. Porque, a não ser os artigos da Constituição, que só podem ser modificados por uma Assembleia Nacional Constituinte, todos os outros artigos da Constituição Federal podem ser alterados pelo Congresso Nacional. E tudo que aquilo que era inconstitucional pode passar a ser constitucionalidade. Então, as inconstitucionalidades podem ser também temporais. Vamos avançar. Agora, parabenizar o deputado Valdeck, foi professor, é professor sempre, né? Preciso, didático, pedagógico, realmente. Parabéns, Valdeck, muito preciso, muito bom ter aqui. Vamos em frente. Agradeço. Então, faremos esse debate. Tá? Durante... Olha que hoje a aula não foi gramatical. Hoje a aula não foi gramatical. Vamos em frente. O 21 da pauta, projeto de lei... Relator, deputado Márcio Pacheco, projeto de lei 353 de 2020, autoria do deputado Rodrigo Amorim e Bruno Dauaire.
o parecer pela constitucionalidade com emendas. Eu queria saber, deputado Márcio Pacheco, por favor, qual foi a emenda? Na verdade, é uma emenda, a primeira emenda, transforma o projeto em autorizativo. Eu não tenho que obstacular, porque chamar ou não excedentes e concursados é o talante do governador. Do governador, então é autorismo. É isso. Então, em discussão, em votação, com emendas, constitucionalidade com emendas. Em discussão, em votação, aprovado. 22. Projeto de lei 3646, de 2021, deputado Dionísio Lins, parecer pela constitucionalidade com emendas, concluindo com substitutivo. Em discussão, em votação, aprovado. 23. Projeto de lei 3807, de 2021, autoria, deputado Pedro Ricardo. Parecer pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Aliás, né, ô, deputado, essa é a proposta do deputado Pedro Ricardo. Se isso vier a acontecer, é crime para o cara ser preso em flagrante, né? Quem pode produzir e distribuir vacina que não esteja autorizada pela Anvisa? Tem que prender em flagrante, né? Mas ele está entrando na área de sanção administrativa. Parecer pela constitucionalidade com emendas, cumprido por substitutivo, em discussão, em votação, aprovado. 24. Projeto de lei 3894, de 2021. Autoria do deputado Carlos Macedo, parecer pela constitucionalidade com emendas. Presidente, eu queria, se Vossa Excelência me permitir, vista por uma sessão, porque eu acho esse projeto, a essência, muito perigoso. Como é que eu vou ter um recipiente para botar máscara de diversos clientes, né, já utilizadas, mais contato manual ou contato entre as máscaras? Eu queria dar uma olhada nesse projeto. Então, retirado de pauta. Uma sessão vista. A palavrinha mágica aí, Luiz Paulo, deveria ser um recipiente individual. Né? A palavrinha mágica para comer. Porque eu fiquei com a mesma preocupação que você levantou. Em vez de auxiliar, pode ser um polo contaminador, entendeu, deputado Márcio Pacheco? Isso. Então, pedi só para uma sessãozinha. Se bem que, para ser justo, Márcio, com o autor, eu fui ler o projeto agora, no parágrafo único do artigo 1º, ele está dizendo textualmente que é individual. Para ser justo com o autor. Vamos aqui. Ok, então. Qual é a proposta, então, Valdeque? Me perdi aqui, me perdoe. Eu continuo querendo pedir de vista. Eu só comentei vista, que o autor... Luiz Paulo, ok. Perdão. Eu comentei que o autor teve o cuidado de colocar no parágrafo único do artigo 1º que esses recipientes são, obviamente, individuais. Falou, Luiz Paulo pediu vista. Eu tenho que levar isso para a emenda também, Valdeque. A deputada Mônica teve um problema na internet, parece que caiu a internet dela. Deve voltar. Temos quórum? 1, 2, 3, 4. Temos quórum. Temos quórum. Sim, o 25. Projeto de lei 3966 de 2021, autoria do deputado Sérgio Fernandes, nosso aniversário antes do dia, parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão, em votação, aprovado. 26, deputado relator Luiz Paulo. Projeto de lei 2847 de 2020, autoria do deputado Dani Monteiro, parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão, a emenda. Tem que mexer lá, ó, Márcio.
do artigo 1º também. Artigo 1º também na emenda 2. Eu vou alterar para, em vez de fica determinado, fica autorizado. Tá. Você... Vossa Excelência, então faz a correção? Faça a correção agora. Tá ok. Autorizado. Então, artigo 1º. Fica autorizado em vez de determinado. Mudou. Mudou a emenda, mas não mudou o artigo 1º. Ok. Então, alterado o projeto, o parecer, ainda com sinalidade com a emenda, só feito fazendo a correção, deputado Luiz Paulo, no artigo 1º, na emenda 2. Ok? Ok. Feita a correção. Em discussão e votação, aprovado. 27. Projeto de lei 3607/2020, de autoria da deputada Marta Rocha, o parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão, em votação, aprovado. 28. Projeto de lei 3986/2021, autoria dos deputados Rubens Montempo e Marta Rocha, parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão, em votação, aprovado. Relator, deputado Rosenberg Reis, 29 da pauta, projeto de lei 3821/2021, autoria deputada Marta Rocha, parecer pela legalidade com emendas. Em discussão, em votação, aprovado. 30, projeto de lei 4016/2021, autoria deputado Luiz Martins, parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão, em votação, emenda 1. Eu queria sugerir mais duas emendas. Eu vou retirar de pauta de vistas e vou apresentar um voto em separado, todo ele, retirado de pau. O 28? O 30. O 30, desculpa. 30, Luiz. Eu estou tirando de pau, eu vou fazer um voto separado. 31. Projeto de lei 4112/2021, autoria do deputado Luiz Martins, parecer pela legalidade com emendas. Em discussão, em votação, aprovado. O terceiro bloco é a anexação. Relator, deputado Márcio Pacheco, 32 da pauta, projeto de lei 3134/2020, autoria deputado Rosenberg Reis, parecer pela anexação ao projeto de lei 2973/2020. Em discussão, em votação, aprovado. 33, projeto de lei 3852/2021, autoria deputado Felipe Soares, o parecer é pela anexação ao PL 3749/21. Ok? Ok. Presidente, me permite? Me permite uma observação? É rapidinho. Ô, Márcio Pacheco, você lembra que a gente tinha um método antes, que era o seguinte, tinha um bloco das anexações, que era votada em bloco, e quem não concordasse com alguma pediu destaque para aquela. Por exemplo, tem 20 anexações, todo mundo concorda com 18. Então, as 18 votam em bloco. Lembra que a gente fazia assim? É porque tem que ter uma avaliação prévia para votar tudo em bloco, uma avaliação antecipada, né? Tá bom, tudo bem. Não, mas é só para sugerir, porque a gente já fez isso, funcionava bem. Tem razão. Mas vamos lá, vamos em frente, já que não está... Vamos tentar. Agora eu teria que fazer uma outra reunião para a semana que vem votar em bloco a anexação, porque aí dá tempo de uma semana para avaliação. Essas a gente pode votar rapidinho. Então, 33.
Anexação correta, em discussão e votação aprovado. 34. Projeto de lei 3887. Eu tenho uma questão nesse projeto, tá? Não sei se o Valdec também tem alguma intervenção em relação a ele. Eu tenho. Também. Então, projeto de lei 3887-2021, há um parecer pela anexação PL 2675 de 20, que também é do Flávio. Eu sou autor desse 2675-20 com o Flávio e com o Renan Ferreirinha. Na verdade, tem uma diferença importante entre esses dois projetos, e é por isso que eu quero ponderar, porque o projeto do Flávio, esse 3887, ele se refere exclusivamente às escolas particulares. Né? O nosso projeto de lei disciplina apenas a questão da rede estadual de educação. Então, assim, tem um foco, um objeto diferente. Embora o tema seja semelhante, mas o disciplinamento proposto, o primeiro é para as escolas particulares e o segundo é para a rede estadual de educação exclusivamente. A minha questão é na mesma linha, não vou nem me repetir. Então, a tua proposta, vamos deixar... É a constitucionalidade, exatamente por essas questões que o deputado Valdec apresenta, inclusive sendo um dos autores do projeto, que é a proposta à anexação. É diferente. Ô, Valdec. Oi. A LDB, a Constituição, permite que o parlamento discipline retorno às aulas das escolas particulares, porque você aí vai entrar num campo, escolas particulares, está envolvendo escolas de primeiro grau, segundo grau e até nesse termo, quiçá, universidades particulares. Eu tenho dúvidas sobre... Por isso, mas aí, Luiz Paulo, Na pública, temos outra compreensão, na privada... Eu respondo essa pergunta da seguinte maneira, Luiz Paulo. Primeiro, que evidentemente que as escolas particulares não podem ficar sem ter um disciplinamento legislativo. Né? Elas não podem funcionar do jeito que bem entendem, nem ninguém está propondo isso aqui. Isso que o importante... deixa eu só concluir. Por isso que eu acho importante, toda vez que a gente fala de escola particular... e a emenda que eu vou fazer de mérito ao projeto do Flávio, viu, Márcio? É se referir às escolas que integram o sistema estadual de ensino. Foi como está disciplinada a nossa lei de 2005. E aí você atende à legislação, aí você atende à LDB, que o sistema estadual de ensino compreende as escolas particulares de ensino fundamental e de ensino médio, que a de educação infantil são os sistemas municipais e o ensino superior privado é o sistema federal. Então, assim, a mudança é de mérito. Mas, assim, a minha discordância aqui é sobre a anexação, porque os projetos são diferentes. Não, eu concordo. São duas coisas distintas. Isso. Uma é o sistema público de ensino estadual. Isso. E o outro é o sistema público de ensino particular. São duas coisas distintas. Exato. Eu tenho uma... Valdec, eu vou retirar de pauta por uma sessão. Vou fazer uma análise e volta na semana que vem. Tirar de pau, 34. 35 da pau. Projeto de lei 3950 de 21, autoria do deputado André Correia. A anexação ao PL 3580 de 21, deputado Brazão. Em discussão, em votação, aprovado. 36, projeto de lei 3951. De 2021, autoria deputada Adriana Baltazar, Alexandre Freitas, o parecer é pela anexação ao projeto de lei 3580 de 21 também. Em discussão, em votação, aprovado. 37, projeto de lei 3968 de 2021, autoria deputado Rodrigo Amorim, o parecer é pela anexação ao PL 3918 de 21. Não sei se o deputado Rodrigo Amorim quer se manifestar, mas a anexação é por conta, é o mesmo projeto, deputado Rodrigo. A não ser que Vossa Excelência queira retirar de pauta como autor e faça uma análise. É o teu carro que vai puxar? Eu peço, então, se Vossa Excelência permitir, deputado Márcio, a gente, na próxima semana, traz a baila.
se Vossa Excelência permitir. Bom, vou tirar de pauta e a gente faz uma análise aqui. Tá bom. Te agradeço. Vou tirar de pauta. 37. 38. Projeto de lei 4174-2021, autoria do deputado Marcos Vinícius. O anexação ao PL 1916/20. Esse projeto tem que vir à pauta. É inconstitucional, né? E, além de ser inconstitucional, fere o regime de recuperação fiscal 1916. O outro você está dando pela anexação. Por que, que tem que vir à pauta? É, autoriza. Vou anexar o 916, pedir para vir para a pauta esse 916 para a gente discutir. Ok. Okay? Então, anexado ao 1916/20, eu pedi para o 1916/20 vir. Em discussão e votação, aprovado. Vou colocar ele na pauta. 39. Projeto de lei 4222 de 2021, autoria do deputado Rosenberg Reis. O parecer é pela anexação ao projeto de lei 4217 de 2021. Inclusive, está na pauta dessa semana, emendei, porque é lactantes, gestantes e puérperas. Então, está até na pauta dessa semana. Isso. Presidente, parabenizar aí o parecer e o projeto, que é de fato é importante. Por coincidência, recebi ontem relatos de descumprimento da vacinação, não só daquela lei, deputado Valdec, que autoriza ali os cuidadores, né, de pais, cuidadores de pessoas com deficiência, mas lactantes. Não estão conseguindo se vacinar e já há um decreto no governo do estado nesse sentido, mas é importante a transformação em lei para que a gente possa ter mais força de fazer essas prefeituras cumprir o que está determinado. Então, parabéns aí pela... Parabéns, deputado Luiz Paulo, parabéns pelo parecer. O 39 em discussão e votação aprovado. 40 da pauta. Projeto de lei 4237 de 21. Autoria do deputado Franciane Mota. Parecer pela anexação, projeto de lei 4217 de 21. Está no plenário de hoje, inclusive. Em discussão e votação, aprovado. Anexação. Relator Carlos Mink, deputado, número 41 da pauta. Projeto de lei 4039 de 21, autoria deputada Renata Souza, parecer pela anexação, projeto de lei 4002 de 21. Em discussão, em votação, aprovado. 42. Projeto de lei 4058/2021, autoria do deputado Átila Nunes, o parecer pela anexação, projeto de lei 3450 de 2020. Em discussão, em votação, aprovado. Relator deputado Chico Machado, 43 da pauta. Projeto de lei 3654/2021, autoria do deputado Anderson Moraes, parecer pela anexação, projeto de lei 3526/2021. Mas eu tenho voto divergente aqui. Que é um parecer pela prejudicabilidade pela lei 9340. 44, né? 93. Não, 44 da pauta. É, o 44 da pauta tem uma prejudicabilidade aqui. Ok, ok. Pela lei 9340 de junho de 21, deputado Márcio Canella. Aprovado. Igualzinho. É o 43 da pauta, deputado. Então, parecer pela prejudicabilidade. Em discussão. Em votação, aprovado. 44. Projeto de lei 3805/2021, autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro.
parecer pela anexação ao projeto de lei 3526 de 21. Mas tem uma proposta de prejudicabilidade pela lei 9330 de 2021. Marcelo propôs um sistema de transparência para o rastreamento das doses, para identificação da população vacinada. E a lei diz sobre obrigatoriedade da publicação diária da listagem de todos os vacinados. É a mesma coisa. Então, o projeto de lei está prejudicado pela lei 9330 de junho de 21. Em discussão, em votação, aprovado. 45. Projeto de lei 3977 de 2021, autoria do deputado Marcos Miller, o parecer pela anexação, projeto de lei 3949 de 21. Em discussão, em votação, aprovado. 46. Projeto de lei 4069 de 2021, autoria do deputado delegado Carlos Augusto, parecer pela anexação, PL 3977. Vou pedir vistas nesse. Eu vou tirar de pau. Em 47, projeto de lei 4096 de 2021, autoria deputada Mata Rocha, o parecer é pela anexação PL 3977 de 21, também vou retirar de pauta, vou fazer uma análise melhor, tem um voto em separado, 47. 48, projeto de lei 4141 de 2021, autoria deputada doutor Deodalto, o parecer pela anexação PL 4098 de 2021. Em discussão, em votação, aprovado. 49 da pauta. Projeto de lei 3667 de 2021, autoria deputada Marta Rocha, o parecer do relator deputado Luiz Paulo, pela prejudicabilidade por conta da lei 9340 de 2021. Está correto. Em discussão, em votação, aprovado. Eu vou... Se a gente... 50. 50, vamos seguir mais um pouquinho. 50, projeto de lei 4079 de 2021, autoria do deputado Elton Cristo, o parecer é pela anexação ao projeto de lei 3357, vamos terminar a anexação, pelo menos, ao 3357 de 2020, em discussão, em votação, aprovado. 51. Deputado Rodrigo Amorim, relator. Projeto de lei 4184 de 2021, autoria do deputado Charles Batista, parecer pela anexação ao PL 3698 de 21. Em discussão, em votação, aprovado. Relator, deputado Rosenberg Reis, número 52, projeto de lei 3907 de 21, autoria, deputado Bebeto. Parecer pela anexação ao projeto de lei 3493 de 21. Em discussão, em votação, aprovado. Prejudicabilidade. Relator, deputado Márcio Pacheco, 53 da pauta. Projeto de lei 3043. Deputada Marta Rocha, parecer pela prejudicabilidade quando a lei 8865 de junho de 20. Em discussão, em votação, aprovado. 54. Projeto de lei 3505 de 21, de autoria do deputado delegado Carlos Augusto. O parecer pela prejudicabilidade por conta da lei 9223 de 23 de março de 21. Em discussão, em votação, aprovado. 55. Projeto de lei 3531 de 2021, deputada Marta Rocha. Parecer pela prejudicabilidade quando a lei 9330 de 15 de junho de 21. Em discussão, em votação, aprovado. 56. Projeto de lei 3656 de 2021, autoria do deputado Sérgio Fernandes. Parecer pela prejudicabilidade quando a lei 9340 de 18 de junho de 2021. Em discussão, em votação, aprovado.
57. Projeto de lei 3664/2021, autoria deputada Zeidan. O parecer é pela prejudicabilidade quando a lei 9040/2020. Em discussão, em votação, aprovado. 58. Projeto de lei 3715, da autoria do deputado Rodrigo Bacelar. O parecer é pela prejudicabilidade. Eu vou retirar de pauta esse aqui, porque eu tenho uma lei, a possibilidade de incluir na lei de aquisição de bens móveis. Há uma lei específica. Eu vou retirar de pauta e tentar refazer, porque tem uma indicação aqui. Retirar o 58. 59. Projeto de lei 3938/2021. Parecer pela prejudicabilidade. Pela aprovação do projeto de lei 4107/2021. Inclusive, Luiz, é prejudicado, porque você já falou, inclusive, sobre esse projeto, sobre a questão de alterar a margem do consignado recentemente. Então, está prejudicado. Ok? Está aprovado, está a sanção do governador. Está a sanção do governador. Então, 59, prejudicabilidade, aprovação do 4107/21. Que é a doutoria do deputado Luiz Paulo. Em discussão. Em votação, aprovado. 60. Projeto de lei 4064/21. Presidente. Deputada Mônica. Eu gostaria de pedir vistas a esse projeto e ao seguinte. Pedido de vistas do 60 e do 61? Isso. O 61, Mônica, está na ordem do dia hoje. Na ordem do dia, foi tirado de pauta. Eu retirei de pauta, mas está na ordem do dia. Eu já ia retirar de pauta, deputado. Não cabe vista, está na ordem. Cabe vista, está na pauta. Então, só o 60. O 61, Mônica, você pode emendar no plenário. Ok. Já vou tratar disso. Obrigada. 60, então, presidente. 60, ok. Obrigada. 61, retirar de pauta. 62... 62, projeto de lei 486/21, autoria do deputado Felipe Obel. O parecer pela prejudicabilidade pelo projeto de lei 2685/20. Na verdade, ele foi votado por unanimidade da CCJ pela inconstitucionalidade. O relator é o deputado Luiz Paulo. Então, ele está prejudicado. Isso. Prejudicado. Presidente, Márcio. Deputado Valdeg. Eu queria pedir licença, eu preciso me retirar agora da sessão. Nós vamos encerrar. Tá bom. Vamos encerrar, depois eu volto com... Vamos encerrar, então, aqui. Lembrando, quarta-feira que vem, às 10h30 da manhã, a sessão plenária será da sala da CCJ, gravada... 10h30. 10h30 da manhã. Okay? E nós aqui firmes no online. Na sala da CCJ será gravado. Faremos ali, e os que puderem, faremos ali com distanciamento, limite de assessores, com todos os cuidados, álcool gel, só para celebrar nossa última reunião na sala da CCJ. Então, obrigado, deputado Luiz. Valeu, abraço a todos aí, fica comigo. Domingo, deputado Rodrigo Amorim, deputada Mônica, deputado Valdeque. Abraços, até breve. Abraço para todo mundo. Até logo mais está encerrada a sessão da Comissão de Disposições de Justiça. Um abraço a todos, que Deus os abençoe. Obrigada, presidente.